Olá pessoal, para hoje quero trabalhar com vocês a resolução de alguns problemas usando a isoterma de Langmuir. Então nós já vimos o básico sobre Langmuir em um vídeo anterior, em vídeos anteriores. Já temos noção de como funciona, como se constrói, quais são os pressupostos. Mas vamos agora atacar alguns problemas com talvez uma importância prática, né, bem definida. Primeiramente, se você tem uma quantidade de material em solução que você quer remover, ou numa fase gasosa tem um componente da fase gasosa que você quer remover por adsorção. E aí você deve se perguntar, bom, para essa quantidade de material, qual é a massa de adsorvente que eu tenho que utilizar? 10 gramas? 1 quilo? 20 quilos? Quanto adsorvente? Então, uma pergunta relevante. Outra, se você utilizou uma determinada massa de adsorvente com um determinado volume de solução ou com uma determinada fase gasosa, qual vai ser a condição de equilíbrio? Então, eu tenho quantidades dadas do adsorvente e da solução ou da fase gasosa. E aí eu me pergunto, no equilíbrio vai ficar de que jeito? Quanto vai virar adsorvato? Quanto vai permanecer livre? Então, também é um cálculo relevante. Por fim, eu tenho um conjunto de dados experimentais e eu quero decidir, devo aplicar a isoterma de Langmuir ou a isoterma de Freundlich? Ou talvez nenhuma delas, talvez seja uma terceira. Como a gente pode avaliar uma coisa dessas? Então tá, vamos ver. Gente, para o primeiro problema, então, que massa de adsorvente tu tem que utilizar, vamos ver um exemplo. Vamos dizer que tem uma solução, que tem um corante. Esse corante está a 0,020 mol por litro. E você quer que essa concentração fique 20 vezes menor, caindo para 0,001 mol por litro. Então você vai ter que aplicar, né? Vai ter que utilizar uma certa massa de adsorvente para cada litro de solução. Digamos então, né, que eu, para simplificar nossas considerações, eu estou lidando aqui com o volume de solução de 1 litro, certo? Então inicialmente, condição inicial, eu tenho aqui que concentração mesmo? Concentração inicial de 0,020 molar, ou 0,020 mol por litro. Isso quer dizer que eu tenho um total, uma quantidade total de corante, como é 1 litro, 0,020 mol, ou 20 milimol. De acordo? Então isso é o que existe ao todo no meio. Agora, depois de um tempo, vai atingir uma condição de equilíbrio, um equilíbrio de adsorção-dessorção. E nesse equilíbrio, a concentração que resta no meio é 0,001 molar. Então, isso quer dizer que a quantidade que restou livre no meu meio é de quanto? Bom, ela é 0,001 mol, porque eu estou falando de 1 litro aqui. Ou ainda, né, 1 milimol. Concorda? Obviamente, a diferença, né, de 19 milimols é o que está preso no adsorvente, é o que virou adsorvato. A isoterma de Langmuir, que está dada aqui, digamos que ela tem os seguintes parâmetros, K e Km, certo? Ela vai ter um valor de K, que é a constante de equilíbrio, igual a 40 molar na menos 1. Enquanto que o parâmetro Km é a quantidade que fica absorvida quando todos os sítios estão preenchidos, é 2 milimols de corante por grama de adsorvente. Então, a gente quer, né, desenvolver a partir daqui o nosso cálculo para descobrir a massa de adsorvente
que eu preciso usar. Quer pausar o vídeo e fazer a tua tentativa? Pausa o vídeo e faz. Fez. Tá, vamos ver então o que que tu obteve. Primeiramente, vamos equacionar as quantidades. A quantidade de corante. Então, eu vou simbolizar como T o total, L aquilo que ficou livre na solução depois de atingido o equilíbrio, e A aquilo que virou adsorvato, certo? Então, T é o meu total, vou botar aqui, total. L é o que ficou livre e A é o adsorvato. Isso aqui no equilíbrio. Então, qual é que é o total de corante? 20 milimols. Quanto ficou livre depois de atingido o equilíbrio? 1 milimol. Consequentemente, o adsorvato é, no equilíbrio, 19 milimol de corante. Fechou? Então tá. Então, com essas informações, tu consegue desempacotar a isoterma de Langmuir, fazer as substituições necessárias e isolar a massa de adsorvente. Vamos fazer isso. Então, vou transcrever Q igual a Qm K vezes C dividido por 1 mais K vezes C. Eu peço que tu desempacote aí, vamos desempacotar uma coisa de cada vez. O valor do Q passa a ser L dividido. Não, perdão, L não. A é o adsorvato dividido pela massa de adsorvente. Enquanto que C é a quantidade de material livre pelo volume da solução. De acordo? Eu posso dar uma limpada aqui, tem fração dentro de fração. Uma maneira de limpar isso é multiplicar em cima e embaixo por V. Multiplicar todos os termos de cima e de baixo por V. Então eu estou multiplicando por V sobre V, que é 1. Então multiplicar por 1 é o mesmo que não fazer nada, só que algebricamente vai ficar bonitinho. Então vamos lá. Vai ficar Qm K L. E o termo V sobre V vai cancelar. No denominador, bom, aqui eu tenho que fazer duas multiplicações. Este e este. Certo? Então eu tenho que efetuar. Então eu fico com V mais K vezes L. Porque ali embaixo esse V vai cancelar. Fechou? Então tá. Dando mais um passo, a gente isola a massa do nosso absorvente. Então, a massa do adsorvente, bom, vamos fazer o quê? Vamos copiar aqui primeiro, só para deixar mais organizado. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai multiplicar e isolar o M. Eu vou passar esse denominador todo multiplicando, primeiramente. E vou passar o M multiplicando também. A vezes V mais KL é igual a QM KL vezes a massa procurada. Vamos passar dividindo alguns termos. Então ficou A vezes V mais KL sobre QM KL é igual à massa procurada.
E aqui vamos relembrar, né, que a gente está usando as grandezas A e L em milimol. Vamos lembrar que a grandeza Q, M, ela está em milimol por grama. Então seria interessante eu utilizar a grandeza K em alguma coisa que tenha milimol também. Certo? Mas o que que seria isso? Bom, o valor de K, você volta lá em cima e vê que é 40 molar menos 1. K igual a 40 molar menos 1. O que que é molar? Bom, molar é mol por litro. Mol por litro na menos 1. Mol por litro na menos 1. O que que eu vou fazer? Eu vou dizer que é milimol por mililitro, percebe? Assim eu consigo deixar com milimols. Então eu tenho que lidar milimols e mililitros. Esse menos 1 eu posso simplesmente inverter. É 40. Então mililitros por milimol. Fechou? Então esse é o meu valor de K. Vamos utilizar esse. Então, mililitros por milimol. Bora finalizar o cálculo, então. O valor de A, 19 milimol. Vezes aquela fração ali, 1.000 mililitros, mais 40 mililitros por milimol, vezes 1 milimol. Dividido por 2 milimol por grama, vezes 40 ml por milimol, vezes 1 milimol. Cancela o que for possível nesse momento. Então, a nossa massa que procuramos. 19 vezes. Bom, o numerador, tu percebe que dá 1.040 ml. E o denominador dá 2 vezes 40 vezes 1, dá 80 ml sobre grama. Então, de novo, tem um cancelamento possível aqui. Ficou grama no denominador do denominador. Então vai ser o resultado em gramas. Vamos efetuar. 19 vezes 1.041 dividido por 80. 247, um quebradinho ali. 247 gramas. Fechou? Então tá, pessoal, você pode, né? Como foi muitas etapas, você pode fazer uma prova real, só para ficar mais seguro de que realmente não cometeu nenhum erro no meio do caminho. Que prova real seria essa? Bom, você faria assim, ó, calcularia A dividido por M, te dando o valor do quociente Q, correto? Você também poderia calcular L sobre V. Bom, se bem que concentração de equilíbrio tu já sabe, né? Você sabe o valor de C, então você vai calcular K vezes C sobre 1 mais KC e multiplicar isso por QM. Percebe que isso também tem que ser igual a Q. Então você vai ver se fecha. Se o cálculo fechar, deve ter feito tudo certo. Então tá, é assim que você obtém então a massa de adsorvente a ser utilizada para conseguir remover aquele corante na concentração, para ficar naquela concentração final desejada, 247 gramas. Certo? Bom, mais uma questão. Como você pode determinar a condição de equilíbrio?
Você, digamos que você tem uma certa, um certo sistema, né? Um certo sistema com um soluto ou um gás, e você vai adicionar uma certa massa de absorvente. E aí é claro que uma parte desse material que estava ali vai virar adsorvato. Quanto vai ficar adsorvato? Quanto vai ficar livre? Esse é o nosso questionamento. A gente já viu num vídeo anterior como fazer isso com Freundlich. E aqui a gente vai usar, né, uma estratégia muito semelhante. Então, vamos supor que um corante azul de metileno está em solução. Essa solução, ela está no Becker, é um volume de 1 litro e a concentração é de 50 gramas por litro do corante. Vamos supor que sejam esses os valores. E aí você adiciona um adsorvente, talvez um carvão ativado ou alguma outra coisa. 100 gramas. Aí o que que vai acontecer? Grande parte do azul de metileno vai virar adsorvato e um pouco vai ficar livre na solução. Mas quanto vai ficar livre? Bom, a gente vai usar a mesma lógica de antes, certo? A gente tem um total T que existe, né? O total, então, do nosso corante, que é a soma daquilo que vai ficar como adsorvato mais aquilo que vai restar livre na solução. Tranquilo? Nesse momento, dá para conhecer alguma dessas quantidades, dessas três quantidades aí? Percebe que é 1 litro a 50 gramas por litro, então são 50 gramas ao todo. Então, sim, eu posso afirmar o meu total. Eu tenho um total do azul de metileno, 50 gramas. Agora, eu não sei dizer quanto é A e quanto é L. O máximo que eu consigo é desenvolver uma equação que diz que o que vai ficar adsorvato é igual ao total menos aquilo que ficou livre. Eu posso escrever essa equação aqui, mas eu tenho duas incógnitas, então não consigo resolver ela. Mas no momento que eu construir uma segunda equação, eu vou usar a isoterma para construir, né, o equacionamento do equilíbrio. Então a isoterma de Langmuir, digamos que seja essa aí, dada dessa vez com concentração comum, C maiúsculo, e a constante de equilíbrio K, 0,25 litro por grama, percebe que é o inverso de uma unidade de concentração, né? Seria como gramas por litro na menos 1, então litros por grama. Então está aqui, esse é o valor da constante de equilíbrio K. E quando todos os sítios estão ocupados, o quociente Qm da monocamada completa é de 0,1 gramas de azul de metileno por grama do adsorvente. Então tá aí, com base nisso, a gente vai desenvolver um sistema de duas equações e duas incógnitas. A primeira equação é essa aqui. A minha segunda equação vai vir do momento que eu desempacotar a isoterma de Langmuir. Vamos fazer isso? Então tá. Quociente Q é a massa de adsorvato pela massa de adsorvente. Nesse caso é massa sobre massa. Ele vai ser Qm K vezes a concentração comum C maiúsculo. O que é esse C maiúsculo? Bom, é o que existe livre na solução pelo volume da solução. Tudo isso dividido por 1 mais K vezes a concentração, de novo, que é L dividido por V. Então, fazendo o mesmo truque de antes, de multiplicar V sobre V, eu consigo dar uma limpada aqui nessa equação e eu vou ficar com este formatinho aqui. Tranquilo? A gente já fez isso antes, é o mesmo procedimento. Então, tu percebe que eu consigo isolar o A igual a M vezes Qm vezes K vezes L sobre V
mais k vezes L. Percebe que eu tenho aqui uma segunda equação. Então eu tenho aqui uma segunda equação. A minha primeira, A igual a T menos L, onde T é conhecido, L não sei. Agora a segunda equação, A também em função de L. Então eu tenho um sistema, duas equações e duas incógnitas, e eu posso resolver. O método algébrico, então, seria justamente você escreveria, né, escreve o sistema. E determina A e determina L. Isso aqui, nesse caso particular, se você fizer, você vai desenvolver uma equação do segundo grau. Certo? Você poderia igualar A igual a A, ou seja, esse termosão aqui com várias constantes e com L, essa fração, vai ser igual a T menos L. Então você vai isolar o L e vai encontrar. Só que vai ser uma equação do segundo grau com Bhaskara. Então você vai ter que resolver um Bhaskara. No momento que tiver L, tu vai dizer A igual a T menos L. Então vai ter o A também. Fechou? Você pode fazer assim. Como é muitas etapas e é apenas tedioso, mas não é difícil. Eu vou deixar que tu faça por conta própria. Só fica de olho nas tuas unidades, certo? O segundo método é o método gráfico, que eu vou fazer com vocês utilizando o GeoGebra. Então aqui eu vou dizer a minha primeira equação, eu vou dizer a índice 1, como função de L, é igual a T menos L, só que T é 50 gramas, então é 50 menos L. Tranquilo? Então tá aí. E a minha segunda equação, A índice 2, como função de L, ops, ela é igual. Bom, aí eu tenho que escrever uma fração e é uma expressão bem complicada. Primeiramente, a massa, qual era a massa? 100 gramas. Vezes a constante Qm. Qual era o valor da constante Qm? Pera, vamos ver aqui. Já não lembro mais. Qm, 0,1 grama por grama. Ah, tá. 0,1. Ele criou isso aqui. 0,1 grama por grama. Vezes a constante K, que é 0,25 litro por grama, vezes L. Isso aqui dividido pelo volume, quantos litros eram? 1 litro mais K, que é 0,25, vezes L. Então, isso aí eu quero que seja considerado apenas com L maior ou igual a zero. Então, tá aí. Então, aqui está a minha isoterma, né, que me dá quanto material está absorvido. E onde as duas linhas se cruzam é onde as duas equações são simultaneamente satisfeitas. Então, eu vou usar o GeoGebra para pedir a interseção de dois objetos, está aqui, esse ponto. A gente volta na calculadora e ele vai me dizer as coordenadas x e y daquele ponto de intersecção. Então, a coordenada x é de 40,89, certo? Então, esse é o material que resta livre na solução, 40,89, porque o eixo x é o material livre, e no eixo y, que é o adsorvato, 9,10. Certo? 9,11. Então tá aí. Então a gente vai retornar escrevendo. Então a intersecção.
aqui embaixo. Interseção das duas curvas. Onde no eixo X eu coloquei o valor de L, no eixo Y eu coloquei A. Então a gente tinha uma curva assim, uma outra curva assim, e ponto de intersecção. Aqui 40,89. E aqui 9,11. Então eu posso dizer que a quantidade de adsorvato é 9,11 gramas por grama, ou melhor, gramas ao todo. Então a quantidade, o quociente Q é A sobre N, que é 9,11 gramas por 100 gramas. 9,11 dividido por 100, 0,0911 grama por grama. Além disso, a grandeza L é uma quantidade L de material que ficou livre na solução, foi de 40,89 gramas. Então, 40, quase 41 gramas de corante permaneceu livre. Então, eu posso dizer que a concentração da minha solução, na situação de equilíbrio, ela é igual a 40,89 gramas pelo volume de 1 litro, tá? 40,89 gramas por litro. Tá aí. É uma pergunta. Ah, mas será que está certo mesmo? Será que a gente não errou alguma coisa? É muito comum as pessoas errarem com as unidades, alguma coisa assim. Ah, então tudo bem. Vamos conferir se está tudo certo. Eu teria que encontrar Q igual a Qm Kc sobre 1 mais Kc. Então a gente vai desenvolver isso aí. O valor de Q tem que dar 0,0911. Então vamos desenvolver um Qm 0,1 grama por grama, vezes K 0,25 litros por grama, vezes C, 40,89 gramas por litro, que é a concentração no equilíbrio. Tudo isso dividido por 1 mais 0,25 litros por grama, vezes 40,89 grama por litro. Vamos efetuar. 40,89 vezes 0,25 vezes 0,1. 1,02225. Que unidade tem isso? Vamos ver. Grama corta com grama, litro corta com esse litro, e grama por grama corta grama por grama. Bem que o grama por grama eu poderia deixar. Denominador 1 mais 0,25 vezes 40,89. 11,2225. Então, o resultado 1,02225 dividido por 11,2225, 0,9, arredondando 0,0911. Adimensional ou grama sobre grama. Certo? Conferiu? Sim, deu exatamente o resultado, né, daqui de cima. Fechou? Então tá, pessoal,
Uma última questão. E como você decide entre duas isotermas? Como é que você vai saber qual modelo você vai querer utilizar? Digamos que você tem dados experimentais. Esses dados aqui se referem à adsorção de eteno em carvão ativo a 0 graus Celsius. E eu vou construir a minha isoterma modelo, e eu não sei se eu devo usar Frauenlich, Langmuir ou talvez algum outro. O que que você faz? Bom, você vai levar para uma planilha, vai construir cada uma delas. Por exemplo, se eu quiser trabalhar com Frauenlich, eu tenho que colocar no eixo X o logaritmo da pressão e no eixo Y o logaritmo do quociente Q. E aí, eixo Y, logaritmo do quociente Q. Tá aqui. Esse é o gráfico que é produzido. Eu já deixei um gráfico na espera. E eu vou ficar de olho no valor do meu R quadrado, o coeficiente, o R2, que está aqui, 9,55. Quanto mais próximo de 1, mais perfeita é a linearidade. Certo? Então eu quero valores mais próximos de 1. Quando eu olho aqui, quando eu faço uma inspeção visual, eu acho que está mais ou menos, sabe? Ele poderia ser melhor. Eu preferia que tivesse algo como 99 ou 999, sabe? Com três noves eu já me daria por satisfeito. Um 49 seria maravilhoso aqui no R quadrado. Mas com um 9 apenas, é meia boca isso aí. Não está tão bom assim, não. Vamos ver o que que Langmuir nos dá. Bom, uma forma de linearizar Langmuir é fazer o gráfico de 1 sobre P no eixo X e 1 sobre Q no eixo Y. Então, vou pegar aqui 1 dividido pela pressão e aqui 1 dividido pelo quociente Q. E aí, o gráfico que está aqui na espera, percebe que ele está dando um R quadrado 0,992. Então, esse aqui está um ajuste bem melhor que o anterior, com dois noves. Se tivesse três noves, então você ficaria muito feliz. Mas aqui está evidente a superioridade, nesse caso, do Langmuir. Então, o maior R quadrado foi o do Langmuir. E não esse aqui do Freund, certo? Então, esse é o critério. Inclusive, né, você vai botar aqui o R quadrado do Langmuir foi 0,992, então esse aqui é o melhor. Quando que o R quadrado do Freund 0,95 não é considerado bom, tá bom? Então esse aqui é o modelo que eu aplicaria. Se eu tivesse um terceiro modelo para considerar, bom, eu faria aquele terceiro modelo, faria o ajuste aos dados, e se eu tivesse um coeficiente R quadrado ainda maior, talvez fosse esse ou outro que eu teria que utilizar. Uma pista, né, que quando você olha para essa tabela, você já poderia ter se dado conta que o Langmuir provavelmente ia ser o melhor, é o seguinte. Olha bem para esses números, olha com atenção para esses números e para o que tu sabe de Freund e de Langmuir. E vê se tu enxerga por que que dava para suspeitar que seria o Langmuir. Talvez tu presta atenção aqui, ó, nesses dois últimos valores de Q. Conforme ele foi aumentando a pressão, o valor de Q estabilizou num valor máximo aqui, certo? Então, isso é bem aquele modelo
do Langmuir. Langmuir tem uma curva mais ou menos assim, que ela vai se aproximando de um valor máximo, que seria o recobrimento de 100% dos sítios, certo? Teta igual a 1. Então, tu teria aqui na parte de altas pressões, tu teria uns pontos meio que com os valores repetidos do quociente Q, ou muito próximos disso. Freundlich não tem esse comportamento. O Freundlich é algo como raiz quadrada, raiz cúbica, algo desse tipo. Uma função raiz quadrada, ela não para de crescer nunca. Ela não tem um teto. Entende? Uma função como raiz quadrada, como raiz cúbica, ela simplesmente cresce, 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 cada vez mais devagar, mas ela não para de crescer além de qualquer limite. Então é isso, pessoal. Espero que tenha sido útil e bora fazer alguns exercícios aí. Se por acaso tu só olhou eu resolver, sugiro fortemente que volte e resolva os exercícios, os problemas que foram colocados aqui durante o vídeo. Qualquer dúvida aí, se eu puder te ajudar também, entre em contato, converse comigo e vamos ver. Um abraço.